Normalmente, toda vez que a gente ocupa uma fazenda, a gente muda o nome, põe um nome mais adequado para a realidade, né? Homenageando algum lutador, ou alguma data, alguma coisa. E aqui a gente manteve o nome, exatamente por essa simpatia, por essa história, né? Por esse vínculo histórico. O que se sabe é que, como o proprietário tinha um vínculo militar, inclusive a Casa Grande era utilizada para hospedar da alto comando militar que vinha assistir aqui o Teatro de Nova Jerusalém, enfim, ele tinha uma relação. Então, possivelmente, ele deve ter dado nome para a fazenda com essa relação mais com a Guerra de Normandia, né? Esse assentamento fica às margens da BR-104, aqui no município de Caruaru. Então todo mundo acaba tendo Normandia como referência. Eu acho que pela resistência que houve, inclusive na época, né, porque passaram-se 4 anos para conseguir se emitir na emissão de posse, e essa área, que era uma antiga fazenda, se tornar uma área, né, como eles chamam, projeto de assentamento da reforma agrária. A greve de fome foi em 96 para 97, por aí, não lembro direito, mas foi uma greve muito puxada, né? Mas a gente fez com muito prazer, porque a gente precisava dessa terra. Fizemos com muito gosto mesmo. Vinha erva, pelejava para a gente deixar acabar. Não, só acaba quando aceitar de liberar a terra. Aí, quando eles conversaram para lá e acertaram tudo, a gente terminou. Passamos 11 dias de greve de fome. Dona Maria Júlia é ela é mãe, ela é avó, ela é tudo. Ela foi uma das que lutou muito pelas terras do assentamento Normandia, passou greve de fome. Foi 12 dias de greve de fome. E ela, para mim, é mais que uma mãe. Porque pensa numa mulher lutadora, guerreira, sempre está ali, ó, trabalhando, lutando, correndo atrás das suas coisas. E ela, oxe, ela não chega. Tem tantos homens por aí que não faz o que ela faz. Bora. Vamos. Cadê o outro lado? No futuro que eu espero, assim, do assentamento Normandia, que a gente evolui. A gente já evoluiu bastante, que a gente cresça cada vez mais, entendeu? Para o futuro, eu já imagino essas ruas calçadas, saneamento básico, um posto de saúde aqui pra gente, tá entendendo? Que esse governo não persiga tanta gente para estar querendo tomar nossas terras. E agora, tempo de pandemia, como a creche está fechada, enquanto não chegar a vacina, não vou colocar Maria Clara na creche. Aí eu vou ter que me virar nas 30, porque tem as coisas para resolver, eu ainda tenho que ser mãe, professora e tudo, dando aula em casa a ela. E é isso aí. Quando da pandemia a gente deu uma parada nos bolos, entendeu? Que eu também sou boleira. Aí também tem tudo isso, tem bolo, tem reunião na associação, na igreja, tudo isso. Eu me viro em mil para dar conta de tudo isso. Mas eu gosto da minha vida. Eu gosto da minha vida. Dessa correria todinha louca, vai para ali, vai para cá. Tem hora que eu tô tão cansada que não tem tempo nem de ir ver um cinema, assistir uma coisa assim, um aniversário, uma coisa assim, tão cansada que eu tô. Mas é assim. A vida do agricultor é muita corrida mesmo, e é boa, né? Normandia para a gente é como se fosse um lugar sagrado, é um lugar sagrado, né? Porque a gente veio para cá, quando a gente chegou em Normandia, esses currais, essas cocheiras, essas pessoas aqui não existia,
Normandia, quando a gente chegou, só existia aquela casa grande e existia um dono. Hoje existe 41 famílias que são assentadas, outras tantas que são agregadas, que são familiares que vivem no assentamento. Então é um lugar que a gente pode dizer que a gente encontrou o melhor lugar do mundo para viver e para criar nossos filhos. E a gente só tem que agradecer a luta e a Papai do Céu por permitir que a gente encontrasse esse pedaço de terra tão produtivo, tão querido, tão farto. Então, eu acho que nós temos essa perspectiva de inovar no jeito de produzir, né? Aqui praticamente não tinha nada, né? Aliás, não tinha nada quando nós ocupamos, né? Hoje, vocês vão ver, todas as famílias produzem, uns mais, outros menos, né? Mas avançamos muito para a questão do gado, especialmente para carne bovina, caprinocultura, né? A produção de macaxeira também altíssima. Hoje nós estamos trabalhando a ideia de que, do ponto de vista técnico, nós temos que aprender a armazenar. Então nós temos que garantir, do ponto de vista técnico, buscar tecnologia que permita armazenar água, água para o consumo, água para os animais, água para a produção, armazenar semente, que é uma das coisas indispensáveis para a gente não ficar refém de quem produz semente, armazenar ração animal. Eu acho que isso nós viemos nos últimos anos já aprendendo mais. Aqui foi o período, então, do processo de resistência, despejo não. Aqui são momentos que a gente faz de formação. Aqui também foi o período, aqui atividades com as nossas crianças. Aqui é o trabalho, a ciranda infantil, que tem lá no espaço, onde as crianças ficam quando os pais estão em atividade. É porque o Movimento Sem Terra, desde a sua gênese, entendeu que não bastava somente a ocupação da terra, a conquista da terra. Era necessário um projeto educativo que alterasse as condições das pessoas, que as pessoas pudessem serem sujeitos desse processo, né? Havia necessidade de um projeto educativo que pudesse educar as pessoas com outros valores e se autogestionar, se auto-organizar para conduzir um processo autônomo, é necessário um projeto educativo também que possibilite isso. Então, eu acho que Paulo Freire, o seu pensamento como um todo foi importante, mas se pegar em termos uma frase do Paulo Freire que eu gosto muito e que a gente toma
como um elemento para a nossa educação é que educar é um ato político. O Paulo Freire, ele rompe com a ideia de neutralidade da educação. Então, quando ele afirma que educar é um ato político, a gente tinha uma ideia de que a educação tinha que ser neutra. Esse, num país que nem o nosso, não pode ter neutralidade na educação. Aqui morando aqui 6 anos e pretendo continuar aqui. Aqui é muito ótimo mesmo. Não tá muito bom porque não tem as festazinhas, né, de São João, que sempre tinha, né? Sempre fazia na sede ali em cima. Mas vamos vencer, né? Essa guerra que tá aí. Nós vence e continuar de novo. Mas é legal aqui morar aqui. Música que a gente faz com muito carinho pra vocês, não é isso? Bora! Eu sou um filho sensato que só nasci pra sofrer. Vivo triste, abandonado, sofrendo sem merecer. A mão do meu Chupeta, traz sua roda, irmão. Traz bem com força pra roqueira, mãe, Carol. Como a gente tinha a placa de Marielle Franco, um amigo, ao passar por aqui, depois, como agradecimento à hospedagem, me presenteou com a placa do Bacurau. Achei muito legal, já que Bacurau tem uma simbologia, foi um filme que trouxe um conteúdo interessante, né, de resistência, de organização e de luta. Conjunto da terra e a água, né? Então a água sim vai ser o nosso bem mais precioso, nosso tesouro. Porque aí a gente tem a terra e não ter a água significa não produzir. Então a gente precisa dessa união, desse casamento perfeito, né? Que a terra e a água consigam se juntar e trazer a produção para a mesa, a nossa mesa, a mesa de outras pessoas, outros trabalhadores, né? Sem dúvida, quando chove é a nossa maior alegria, porque aí a gente vai ter água que vai para as cisternas, né? Vai ter água, vai armazenar de alguma maneira os depósitos que nós temos para poder garantir ter mais água, ter uma reserva mais para frente.